Não! Humilhei, te humilhei. Eu fui ensaboado, te humilhei. É o Bop! Já avisei que vai dar merda isso. Fica safe. Não dá, load já era. Vambora, tá quieto, vambora. Cagão, sem exceção. É um time inteiro, rapaziada. Um. Dois. Dois, tá tendo aí, mano. Três. Menino, que velocidade é essa, Júnior? Minha nossa senhora, por que tu não quer essa velocidade que eu vi nesse carro, hein, Júnior? Botou pelado aqui, botou pelado. É, rapaziada, Dandão tá aqui realizando um, né, ô cara, pra quem me acompanha e sabe. Você é retardado por acaso? É um doente mesmo. Não, doente é tudo da mãe. Entendeu? Vai de mim. Na porta. Ok. Hora do show, porra! Não, finaliza não. Porra, pelo amor. Aqui, essa... Lá embaixo, outro aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá, olha lá. Vou. Ah, eu vou te botar o dedo teu rápido, peraí, vem cá. Olha, Mago, e a mira? Tá tirando o meu. Ai, botei o dedo rápido do GPI. Foi. Ninguém mata, é 100 real. Aí, é final de defesa. É dedada. Embaixo de você na direita, velho. Mas não sei se ele tá aí. Pule em mim. É o Vegas. Vai, filhão! Eu tô cego! É dedada! Eita, Red. Já não deu tempo. Vai, fudeu! Uma dádiva do Ninja! Dá um daninho! Boa tarde, galerinha! É feriado aqui no Rio Grande do Sul, né? Mas a gente vai trabalhar não, igual. Rapaziada, clica na figurinha, cola e vem que novidade agora. Oi. Ai, Magão, vem que é tua agora. Ai, que bom, Magão! Que bom! Deu tempo. Peraí. Quem é que eu finalizei? Ah, entendi. Ele mesmo, cara. Mamou pro Nandão. Mas tem videozinho, deixa eu gripar aqui. Não sei se o Nandão foi lá e finalizou o Tonho Bom. Ué, não, é ele mesmo, é o Tony Boy? Foi. Eu dei um tiro HS no cara e não fui, velho, eu acho, mano. Ele rateou o Nandão, não. O Leão vai dizer: Toma, Tony! Vai. Alô? Bom dia, boa tarde, boa noite. Salve, Wesley. E aí, meu parceiro? Bom, já tá indo, tô em live. Fala, Wesley. Bora, meus queridos. Vamos que vamos. Dele que é dele. E aí, Wesley? Rapaziada, tem uma enquete aqui que tá rolando no Instagram lá, ó. Vou botar o link do Insta aqui, ó. Quem quiser dar o Nandão, vota lá, rapaziada. É pra próxima... Dá uma votada lá, vota lá. Ó, entra aqui, ó. Volta lá, Wesley. Volta lá, Dani. Bom dia, boa tarde, boa noite. Como é que vocês estão? Tudo bem? Beleza, creuza. Volta lá. Deixa eu ver aqui um bagulho só um pouquinho, rapaziada. Um segundo. Salve, Davi! E aí, Lucas? Boa dia, boa tarde, boa noite. Qual que é a boa, rapaziada? Bora que bora, né? Jogar um solinho aqui. Só vamos, rapaziada. Qual é que é a boa?
Quem é que é gaúcho aí, rapaziada? Fala o estado que vocês são aí que eu quero ver. Tem algum gaúcho aí? Hoje aqui é feriado no Rio Grande do Sul. Mas não vai trabalhar igual, né? Não vai trabalhar igual. Patrão, né? Patrão. Bah, ia ver um negócio que acabei me esquecendo. Bah. Ia ver um bagulho que acabei me esquecendo, né, tia? Porra, tia. Ia ver um bagulho. Bora, mano. Acabei esquecendo aqui. Agora não vou conseguir ver. Vou. Boa. Cadê? Ah, tá suave. Bora, Santa Catarina. Boa tarde, Thiago. Salve. 20 de setembro. É, pô. Eu até da onde, João? Rapaziada, preciso que vocês votem aqui, ó. É uma enquete aí que o Nandão botou no Instagram. Vota aí. Bota aí. Palmeiras das Missões Interior, já tive aí. Cruz Alta, não é Cruz Alta essa banda aí? Já tive aí nas ruínas de São Miguel. João, meu querido. É pela essa banda aí? Não, não tem nada a ver. Ou não tem nada a ver? Pertinho aqui. É, pô, viu? Nandão é cultura também, né? Nandão é cultura também, te mete com nós, né, João? Te mete com Nandão. É, da hora aí, pô. Da hora, bonitão demais. Match. Fala, Cris, tá na hora do almoço aqui, boquinha de leite, te assistindo, você fera, abraço aqui da Flórida, um salve pra rapaziada da Flórida, tamo junto, Cris, é nóis, hein, Santa Catarina, queria morar aí, Ivo, que lugar tu é de Santa Catarina, que lugar tu é, Ivo, fala comigo. Não vai achar play não, quer jogar, quer tomar café e jogar. Cadê café? Onde é que tá o café? Cadê o café? Cadê o café? Não tem café não? Imagina, é foda, quero aquele play 5 amanhã com... Boa, boa sorte, Anderson. Boa sorte, hein, meu querido. Ah, outra coisa, hein. Brinks. Nandão, na enquete você falou opção da mamada. Ai, a gente já ia querer na hora, né, Wesley? Tá foda achar server. Isso, é foda. Boa tarde, Cláudio. É, ó, rapaziada. Falar em ação, tá? Falar em ação. Quem quiser dar uma moral pro Nandão, vou botar aqui a nova ação, né? Na verdade, já tá no fim, né? A nova ação já tá no fim. Deixa eu ver quantos números tem da nova ação. Vamos ver aqui. Quantos... Vamos ver aqui quantos números tem da nova ação. Aqui, ó, vamos ver. Ó, rapaziada, já tá em 56%, tá? É barbada, hein, rapaziada? Barbada. Isso aqui é mais fácil do que, olha, do que a mulher de círculo lá. Ó, quem quiser ajudar o Nandão, tá? É de um controle de Play ou Xbox. Só falta 88 números, rapaziada. É 5 pila. Se isso aí até amanhã, rapaziada, a gente já manda bala junto com o do Play, tá? Quem quiser ajudar o Nandão aí, ó. Brau. Sabe, Fabrício? Eu jogava no MT e migrei pro controle faz 2 meses de evolução, sim. Ah, controle é brabo, né? Só vamos, hein, rapaziada. Só vamos. Não, é mais fácil, é que tu não morre algumas... É que o controle de perto é muito roubado, né, João? Salve, Alisson! E aí, meu querido? Tudo bem contigo, Alisson? Qual é que é a boa? Pack
antes que eles peguem você. Inimigo entrando na hora. Tá, pera aqui na magia. Quem é que é o brabo? Boa Nichon! Nichon Gonçalves. Ô Nichon! Para o grupo dos brabos. Obrigado, hein, Nichon! Obrigado pelo apoiador, tá, meu lindo? Obrigado, Nichon! Valeu, Nichon! Valeu, Armani! Obrigado pelas 75 estrelinhas! Já já vou botar o dedo na tua roda, Nichon. O que que tu acha? O que que tu acha, Nichon? Eu botar o dedo na tua roda. Caixa de suprimentos vazada. Pega o item. O gás está vindo. Obrigado, hein, Nichon. Valeu, Nichon. Obrigado, Armani. Bora. Se liga. Tô ligado. Valeu, hein, meu querido. Já vou botar o dedo na tua roda, tá, Nichon? Fica tranquilo. A mão de... Vou botar o dedo onde é que tu gosta, na roda. Boa, tá, Nichon. Obrigado, hein, rapaziada. Ai, coceiro no olho. Boa, que isso? Hoje o bagulho começou como? Estalando, hein? Caramba! Valeu, Léo. Obrigado por mais um mês de apoiador. Valeu, Léo. Obrigado pelo apoiador. Já já, tá, Léo? Já já vai ter duas rodas pra girar aí. Roda, roda, vira. Brinques. Obrigado, hein, rapaziada. Obrigado, Nichon. Obrigado, Léo, pelos apoiadores, né? Obrigado, Amani, pelas 75 estrelinhas. E vamos que vamos, né, rapaziada? A rifa do meu boga? Não vou não, né? Você já tem... Você vai querer comprar, é? É, não é fácil, né? Rapaziada, quem quiser ajudar o Nandão, tá? Ó, aqui tá o do controle, tá? Mandei. Outra coisa que eu preciso da ajuda de vocês. Eu preciso da ajuda de vocês, ó. Cadê? Deixa eu ver se eu acho aqui. Rapaziada, eu tô fazendo uma enquete ali no Instagram, tá? É de a votação do novo bagulho, né? Da nova... Epa! Ó, entra aí. Valeu, um salve pra Flórida aí, pra rapaziada da Flórida. Tamo junto, hein? É nóis, boca de leite. Ué, não foi, não? É? Ué, não quer ir, rapaziada? Ué. Não quer ir? Ah, foi, tá indo ali, ó. Ah, tá, não tô, viajei. Bora, tô fazendo besteira aqui. Putz. Soldado inimigo por perto.
notícias de suprimentos encontradas. Salve, salve a nós, salve a rapaziada de Chapecó e os brabos. Tenho arquivos detalhados, eu vou matar esse que tá aqui em cima, eu vou tentar na real, não. O cara deve tá mirado em mim, olha lá. E aí, Edu? Rapaziada, já vou ver o chat aí. Bora que bora, hein, rapaziada? Vai no Instagram lá e faz essa votação pra ajudar o Nandão. É de um Play 5, de um Xbox, né? Ou um PC Gamer no valor de 5 mil ali. Só o PC, tá? Só o CPU. Não tem mouse, não tem teclado, não tem nada. É só o CPU. O que vocês acham mais... E aí, Francisco, já mamou hoje, Francisco? O Francisco acho que ele quer dar uma mamada. E aí, Dan? Pega no meu bermuda aqui, Dan. Pega no meu chibata aqui. E aí, Cassiano? Não, pois é, mais ou menos aqui pra, é que sabe o que eu pensei? Vou te explicar, tá? Já foi, Felipe, quarta-feira eu sorteio, já foi. É que, rapaziada, o que eu pensei, tá? Vamos lá. Digamos que o Play e o Xbox seja 5 mil, tá? Ok? Vamos botar uma, vamos dar um exemplo, tá? Vamos trabalhar hipoteticamente. Beleza? O Play... E o Xbox 5K, correto? E o PC 5 mil vai montar um PC bem de início. Um PC gamerzinho bem de início. E o que acontece? Só o gabinete. Ainda falta mouse, teclado, monitor. Fone de ouvido e tudo mais. E o Play não. O Play o cara já vem com controle. O cara liga na TV e ele quer jogar, né? Se eu estiver falando alguma coisa aí, vocês me corrijam, tá? Porque o meliante, ele quer jogar. Não importa se é no Play, no Xbox, ele quer jogar. Então, eu tenho que pensar no investimento. 5 mil de investimento. Ou PC, ou Play, ou Xbox. No PC, ele não vai jogar. Porque se ele não tiver mouse, não tiver teclado, não tiver monitor, não tiver fone, os periféricos, já fica mais embaçado. E no Play, ele qualquer TV roda, sabe? Então, por isso que eu pensei no game. Então, eu fiz uma enquete lá no Instagram, quem puder... Então é isso aí que me deixou meio bolado, sacou? Bah, não sei. Não sei, Edu. Boa pergunta, meu querido. Boa pergunta, Edu. Mas uma configuração muito básica. Muito básica. Uma configuração muito básica, Edu. Não, ainda não. Não joguei o COD. Falta uns dias, né? Ó, já tem um PC completo. 4,5. Aí, ó.
Depois eu vejo o WhatsApp, tá, meu querido? Então, rapaziada, tem tudo isso, né? E o Play 5 não, gata ali, vral, né? O Xbox, né? É, vou do Xbox ou do Play, né? Isso aí é... Se eu não tivesse... Bah, eu acho que eu compraria o Play. Se eu tivesse só 5 mil... Mas depende, eu pegaria os 5 mil e parcelaria o resto, compraria um PC. Metia um carnezão. Mas daí isso é de cada um, né? Isso aí é muito pessoal, isso aí. Mas o PC tu não vai começar com 5, né? PC com 5 mil, depois tu quiser fazer um upgrade nele, tu não... Cara, é muito foda isso aí. É muito foda isso aí, mano. Ai, cara, eu odeio esse lugar. Meu Deus, eu vou pegar o balão. Ah, não, vou pegar o balão, vou adiantar. Não, PC eu também, PC vai dinheiro, né, rapaziada? PC não é com 5 mil que vai comprar um PC. Já vai ser, é, sábado. Sábado não, quarta. Não sei se tem como ele entrar por baixo aí. Ele não vai querer pegar o balão, né, irmão? Bagulho chato aqui. Aí agora vai ter um outro, vai começar a me incomodar. Tá, mano, valeu, cara. Tu mereceu escapar, vai lá, vai lá. Tu mereceu escapar. Pega teu balão e vai embora, vai. Vai. Ou não, mano. Vamos lá ver, valeu. Qual é, ruizão? Não, ruizão é tu, te matei, pô. Só porque você viu sua mãe que ela... Ah, e só por quê? Não entendi. Tem que meter a minha mãezinha no meio, né? Comi o teu rabo e tu tem que meter minha mãezinha no meio, né? Ai, tá louco, cara. O cara é foda, mano. Coitada da minha mãezinha. Não tem que ela... O que que ela tem a ver com isso aqui?
Para, mano. Tá de sacanagem, né? Ih, rapaziada. Sem o perk de marcar, hein? Tem o perk de marcar. É. Se perder, já era. Vença essa briga. Bora. Você não mostrou pra quem você vai remobilizar. Vou ficar no ar aqui, vou pegar minha caixa. Tá, então. Bora. E aí, rapaziada? Qual que é? Vai aqui, ó, rapaziada, pra votar, ó. Vou botar o linkzão, quem quiser votar. Então essa é a call, né, rapaziada? Hein? Qual é que é? Aí vocês que sabem. É que daí tem outra coisa. Tem outra coisa também, né? Hein? Ô, Lucas. Obrigado, Lucas. Obrigado pelas 5 estrelas, meu querido. Tamo junto, Lucas. E aí tem outra coisa. E o PC? Eu vou mandar montado ou eu vou mandar desmontado? Eu vou ter que ser mandar montado. Aí, e o problema de dar BO, porque é um PC. Então tem tudo isso, né? Tem tudo isso. Eu não sei, então, rapaziada, o que vai rolar aí. E bota lá na enquete. Botei aqui, ó. Rapaziada. Obrigado, hein? Tamo junto, Lucas. Botei aqui. Fala, não vai, vai no meu Instagram, e dá uma olhada aí, então. Vai no meu Instagram, e aí, Sidney, vai no meu Instagram e dá uma olhada ali no link, no meu stories. Já, do Play já, quarta-feira. Não dá, é 8K daí. O PC em 8K montado. Vai daí o transporte. Isso. É, por isso, porque o PC tem os periféricos. E se tu não tem todos os periféricos? Eu vou voltar para onde eu tava gerando. Segunda.
Ai, mano, tudo que é lado, os caras não tinham. Eu sou o alvo, eu sou o alvo. Ó, o cara do escudo foi ali, o cara tá me atirando. Ó, o cara pula de PQD, o cara não atira no outro. O cara apoiado no meio do nada, ninguém atira no cara. Ah, oh, beleza. Aí, ó. Você ficou entre os 5 melhores. Boa. Aí, ó. Meu Deus do céu, cara. Boa, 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 boa. E aí, Gui? Não, não, ó, cara. Puta que pariu. Aí, ó. Meu parceiro, tu não vai ganhar, meu querido. Nesse... Tu não vai ganhar. Tu não vai ganhar, ó. Ó, tu não vai ganhar, meu garoto. E aí, Madureira? Olha aí. Meu Deus. Tu... Vai, vai. Vai o quê, cara? Só foi ele me atrasar, né? Foi o Leandro, só foi ele me atrasar, né? Já foi. É quarta, Igor. Amanhã. Amanhã de noite. Esse cara que joga direitinho, esse Blazer. Dá uma pegada na minha chibata aqui, isso sim. Dá uma pegada aqui na minha chibata aqui, Madureira. Aí, ó. Ó, vamos, rapaziada. Tá rolando uma ação, tá, agora, de um controle. Tá bom, rapaziada? Quem quiser participar, ó. Opa, botar o link aqui, ó. É de um controle, tá? Tu pode escolher um controle de Play ou um controle de Xbox. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó, rapaziada. Quem quiser ajudar o Nandão aí, ó. Vamos ver quantos números já tá aqui. Vamos ver. Opa, apertei. Vamos ver. Deixa eu fechar tudo aqui. Fechar o ato, fechar o... Olha aí, ó, rapaziada. Falta 88 números. Quem quiser ajudar o Nandão, 87 agora vai faltar, ó. É 5 pila. Pode escolher, ó. Pera. Os dois são novos, tá? Tanto quanto de Xbox, quanto de Play. Os dois novos, tá, rapaziada? Nunca usado. Tá aqui, pode escolher. Brabo. Ou 350 no Pix. É 5 pila o número. Mais barato. Ó, é mais moleza que isso. Obrigado, hein, Gabriel. E o do Play já foi, né, rapaziada? Agora é só esperar o... Eita, apertei errado. O do Play já foi, né? É só esperar agora o Baracubaco aqui já era, né? O do Play não tem o que fazer, né, rapaziada? É só esperar. Ali, ó, rapaziada, faltam 87 números. Se sair até amanhã tudo, a gente manda bala junto com o do Play. Boa, Madureira. Dá uma pegada no chibata aí, Sidney. Obrigado, hein? Poderia ter teclado e mouse? Também, também. Dedo no like, rapaziada. Quem não deixar o like é corno. É amanhã na live da noite, Gabriel. Às 19, ali pelas 19. Deixa eu ver aqui como é que tá a enquete lá. Deixa eu ver como é que tá a enquete do nosso querido... Deixa eu ver como é que tá a enquete aqui do... Do Insta lá. O que a galera tá preferindo. Deixa eu ver aqui. É, o PC tá ganhando, o PC tá ganhando. Na verdade, eu não sei como é que vê, deixa eu ver. Vamos ver aqui como é que eu faço pra... Qual o link? Esse aqui, ó. Do controle é aqui, ó, meu querido. Vou botar aqui, ó, do controle é esse aqui, ó. Pronto. Chuchuzinho não sabe brincar de ripa? Não. O chuchuzinho é foda. O chuchu é foda, né? Não quer brincar, né? Ah, tá. Eu acho que não é aqui. Eu acho que eu tô olhando pelo lado errado. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Eu acho que é aqui, ó. Vamos ver.
O Chuchu não sabe brincar, né? É amanhã. Só um pouquinho, rapaziada. Tô procurando aqui. Tô procurando aqui, rapaziada, o bagulho. Vamos ver. Eu não sei como é que faz pra me ver. Fala, Tílio! Deixa eu ver aqui. Não, vamos ver. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Só um pouquinho. Ah, o PC Gamer 50%. O PC tá ganhando. Bora. Qualquer um comprar. Qualquer um comprar, meu querido. Só comprar o um número aí, Juarez. Esse cano aí parece minha bengala. Não, não, não força, né? Ai, mano. Bora, esqueci. Desculpa. Manda, Nichon. Ah, esqueci. Cadê o Nichon e o Léo? Diz o número de 0 a 10 aí. Ah, viajei, Nichon. Foi mal, mano. Esqueci. Bora, Nichon. Diz o número de 0 a 10 aí pra botar o dedo na tua roda. Se o vermelhinho cair aqui, ó, eu pago 3 números da rifinha do controle pra ti. Vala, Nichon. Diz o número de 0 a 10, o Nichon e o Léo. E o Leonardo Almeida. Foi mal, não grita, não grita. Ah, me esqueci, Nichon. Me perdoa, cara. Manda aí, Nichon. Bora, a gente começa a play e pega na minha chibata, Nichon. Pega, pega. Cadê o Nichon brabo? Bora, a do play já foi, Diegão. Agora só tem do controle, que tá aqui, ó. A do play já foi. Resultado amanhã. Ah, Nichon, me perdi. Cadê o Leonardo Almeida? Ah, fala aí o número, Nichon. Fala aí. Fala aí, Nichon. Fala, Conandão. Ah, me esqueci. Ah, viajei, tava... Que horas da manhã? A partir das 7 horas da live da noite, Henrique. E fala, Evandro, bom dia, boa tarde, boa noite, 8, bora, Léo, vamos ver, 8, Léo, deixa eu botar aqui, vai, Léo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, boa, Léo, ai, quase, Léo, pega no meu pastel. Opa, tu vê então? Tu é brabo. Fecha os inimigos antes que eles peguem você. Inimigo entrando na O. Dez, tá, pera aí, Nichon, deixa eu terminar aqui. Me perdi aqui na caminhada. Pera aí, Nichon.
gás está vindo. Mas cadê o cara, mano? Vai dar toca aí, parceiro. E aí, Lineker? Como é que tu tá, Lineker? Tudo na paz, Lineker? Qual que é as novidades? O que que tu conta? Bora, rapaziada. Oi, Pamela. Bora, e aí? Um cara aqui embaixo, sim. Bora, pedal de sábado, vale, Nicker. Tô parado no pedal. Academia forte lá. Tô fazendo bastante aeróbico e pá. A bike ali, meio que larguei ela de lado um pouco. Mas agora eu tenho que voltar a pedalar, né? Agora vai chegar o calor, nós vai. Mas eu fui na academia hoje, feriado. Tô indo sábado, domingo, feriado. Tô indo direto, Nicker, direto. Ah, sério? Não, dá aquela marcada. Tem paciência. Meu Deus, cadê os caras do mapa, mano?
Tem um arquivo detalhado. E aí, Sidney? Bora, anti-inimigo ativo. Pegar o balão ali, me vou. Meu Deus, cara. Cadê os caras, mano? O que que tu quer aí, cara? É isso aí, mano. Lanche, pá. Tem muito coisa de fugir não, meu parceiro. Lanche sem combustível. Voltando pra reabastecer. Cara, só os caras dentro das casas. Que isso, mano? Não vai matar, cara. É o Nando aqui, cara. Tu é louco da cabeça. Bora, rapaziada. Tá rolando uma ação, tá? De um controle de Play ou de Xbox, tá? Só falta 80 números, é 5 pila. Quem quiser participar, digita exclamação zap no chat aí. E o do e a ação do PS5 amanhã, tá, rapaziada? Live da noite. Tô ansioso pra dizer quem é que vai ser o... Obrigado, salve Fabrício. Fabrício, tem um cara de gosto aqui, eu vou morrer com esse cara aí. Eu vou vazar daqui, Fabrício, eu vou vazar. Vou deitar o cabelo, o cara não quer atirar, Fabrício. Obrigado aí, Fabrício, obrigado pelas 50 estrelas. Tamo junto, tá? Fabrício, ele sempre dando aquela moral pro Nando. Fabrício é pica de grilo. Obrigado, hein, Fabrício. Tamo junto, hein. Vou ter que te dar uma mamada, né, quando erguer isso aí. Quando isso aí erguer, tá, Fabrício? Eu vou dar uma mamada. Porque normalmente não ergue, né? Anti-inimigo ativo. Bante avançado, inimigo no céu. Pode ser daqui mesmo.
Depois daqui eu já vou voltar, que esse cara já vai abrir mirando em mim. Vou desligar o ar aqui. Salve! E aí, Felipe? Exclamação zap aí, rapaziada. Quem quiser dar moral pro Nandão, tá? O cara quer da SWAT, né? Andando abaixadinho, coitado. Anti-inimigo ativo. Tudo é ghost, né? Onde é que eu voando, cara? Que merda é essa, cara? Que doideira, cara. O link não funciona? Funciona sim. Já vou te passar aqui. Funciona assim, meu querido. Aqui, aqui, ó. Ó. Só tiver a porta do ar, né? Mas funciona assim, ó, tá aí, ó. Mais moleza que isso aí, só sentar no colo do Fabrício. Qual o seu headset? O headset Astro A50. Também, também, tudo pela loteria. Já está vindo. Nova zona. Aporte, demais, Juarez, demais. Muito meta. A estação de compra foi ajustada. Tem um cardinho aí pra cá. Ali eu tô morto aí naquela loja. Sua localização. Tenho arquivos detalhados. Vante iniciando o voo. Mano, o que que tá acontecendo, cara? Combustível, voltando.
Mano, para de me sniper, seu merda! Tu não vai matar, sai daí, para disso aí! Aí ia matar o guarda branco, ele já não vai dar mais! Excelente. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado. Obrigado, Ricardo. Não tô bem como tu, mas gostaria, né, Luiz? Rapaziada, dê no like, hein? E não deixar o like é corno, tá? Eita. Um corno foi detectado. Será que aquele card branco contou que eu matei ele, rapaziada? Não sei se contou aqui, ó. Você sabe, te contou, rapaziada. Aquele carinha que eu matei lá em cima, que eu derrubei ele. Só tem quantos vivos? 7 vivos, né? A safe tá grande. Não, não tá tão grande. Se eu não pegar o raio, eu vou morrer ali. Boa tarde, Shell. Ô, Shell, tava sumido, hein? Agora me ruxa aqui, cara. Porra. Está chegando, marcando nova zona segura. Ah, não tem visão desse merda aí, mano. Isso, ali mesmo. Boa. Ah, sai fora aí. Isso aí. Fica aí que é o que tu merece. Seu joguinho é ficar assim mesmo. Chegando. 12 anos pra carregar essa. Essa... Já me viu. Então vou botar a cara ali. Meu Deus, que eu tô meio snipada. Jogo duro, hein, rapaziada. Tenho arquivos detalhados. Ó, eu contei o sniper e um de ghost. Né? Vamos descobrir onde é que tá. Tenho arquivos detalhados. Vante iniciando o voo. Ué? Ah, tá. Tem mais um ghost ali, tá? O ghost e o lado do gás. O sniper é o... Tá. Uhum. Isso, bota carinho.
lá o sniper. Tá, meu querido, tá, vamos. Como eu ia jogar de um jeito, vou ter que jogar do outro, né? Opa, eu não sei violência não, hein, mano. Preciso de umas chaves. Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Bob Lee tá lá ainda, rapaziada. É o Bob Lee e o Gasparzinho. Opa, tá no mesmo andar que eu agora, ele desceu um nível. Isso. Pô, a gente matar, tu sabe disso. Isso. GG, porra! Tu não aguenta! Tu não aguenta, Bob Lee Swagger! Ah, dedo no like, hein? Vai, vai. Vai ficar marcando meu ovo. Não grita. GG. E a rea rola. Dedo no like, não grita. Não grita. Quem não deixar o like, nós dá o boga. Eita. Bora, rapaziada, vai, vai, vai. E a rola, GG, rapaziada. É o Bob Lee ali com o Gasparzinho. Bora que bora, rapaziada. Rapaziada, quem quiser ajudar o Nandão aí, ó. Aqui, ó, rapaziada, tá rolando uma não ação. Não é Fernando, não é Fernando. Eu mesmo, bora, papai. Pode crer, cara, pode crer. É nóis. Ah, esse cara aí que tu matou, ele matou eu. É, então te vinguei. Ó, rapaziada, quem quiser participar, tá? Só tem mais 82 números, é uma ação de um controle de PS5 ou de Xbox, tá aqui, tá? Pode escolher um dos dois, Xbox ou PS5. Os dois novos, lacrados, lindos, maravilhosos. Tá? Pode escolher, né, rapaziada? É só clicar aí no link que eu vou botar agora. Eu vou botar o link aqui, brabo, ó. Vou botar o link, 5 pila, rapaziada. 5 pila, só 200 números. É pela Loteria Federal, tá? E bora, rapaziada, bora. Só clicar aqui, ó, rapaziada, no número, botar finalizar, pagar pelo Pix. Mais moleza aqui, só sentar no colo do Fabrício. Não aguenta, porra. Bora! Rapaziada, outra coisa, vamos. Outra coisa, tá, rapaziada? Clica embaixo no ícone da estrelinha ali, hein? Bora, aqui, ó, só que... Ô, Cezinha, quer uma mamada. Rapaziada, clica no ícone da estrela aqui embaixo. O ícone da estrela, onde é que você vai botar pra digitar? Vai abrir essa aba, vê se não tem estrelinhas grátis, tem 75, 25. É amanhã... Samak, a do PS5 já foi. Já vendeu todos os números. Bora! Bora! Não, agora não. Se cair, se girar a roleta... Renovou com o Face? Sim, graças a Deus, sim. Gira a roleta. Se cair, o Nandão paga o seu número da rifa pra ti. Fábio Pereira enviou 200 estrelas. Valeu! Opa, o Fábio! Valeu, Fábio! Obrigado pelas 200 estrelas! Bora, bora, Cezinha! Valeu, Fábio! Obrigado pelas 200 estrelas! Gira, gira na roleta do nosso querido Nichon! Tinha esquecido de ti, Nichon! Boa sorte, tá, Nichon? Seu cu de apito! Boa sorte, hein? Vamos lá, 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bora, Nichon!
Ai, Nichon, não foi dessa vez, Nichon. Não foi. Vai mais. Vou te dar mais 10 chances. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10 chances, Nichon, duas vezes. Ó, se não cair, é pra time mamar. Eita, Nichon. Não foi dessa vez. Mais 10 vezes, Nichon. Mais 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, vou ficar apertando, Nichon. Vai. Ó, vai, Nichon. Agora, se tu não ganhar, mesmo, é porque tu não é pra te ganhar. Pronto. Vai. Ah, Nichon, é, não é pra te ganhar mesmo, não é. Não é, Nichon. Não é. Não é, é pra te mamar, não é pra te ganhar. Valeu, hein? Obrigado, hein, Fábio? Obrigado pelas 200 estrelas, tá, meu lindo? Obrigadão, hein, Fábio? Obrigado pelo apoio. Tamo junto. Cristiano? Obrigado, Cristiano. Bora, boca de gamela. Obrigado, Cristiano. Obrigado pelas 75. Valeu, Cristiano. Valeu, Rafa. Ô, Fábio, se tu mandar mais 50 estrelas, tu tem direito de rodar a roda, tá? Se tu mandar mais 50 estrelas, tu tem direito de rodar a roda. Mostra o lodo aí, boca de leite. Mostra, tá aqui, ó. Me perdoa, me esqueci. Aqui, ó, tá aqui, ó. Tá aqui, ó, Moto Killer, tá aqui. Tá? Tamo junto, rapaziada. Obrigado pelo apoio de vocês. Obrigado a todo mundo que tá assistindo aí. Deus, boca de leite. É exclamação zap, Bruno. Exclamação zap. Não é exclamação rifa, não. Exclamação zap. Kenny, ô, Kenny. 25, manda. Oi. A inteligência artificial dos posts do Warzone 2 e do mesmo nível do Cleo. Não! Não é verdade não, Kane. Os bots botar no hard ali, né? Eu não vou falar nada, mas... $250, Rodrigão. Vou se tornar apoiador. Bah, o Kane é foda. O Kane não perdoa uma. O Ken não perdoa uma. Nando. Ai. O Ken é foda. O Ken não perdoa. Coitado do Cleo, né? Puto, coitado do Cleo, Ken. Tu não tem vergonha nessa tua cara, né? O que tu faz, isso aí é pecado, tá ligado, né? Hein? Tu tá ligado? Isso aí que tu tá fazendo é pecado, né? Só um pouquinho, rapaziada. Ah, mano, os cara é foda, cara. Isso é pecado, tu sabe, né? Alvos identificados, bateu. Soldados inimigos por perto. Ah, servidor gringo não. Vale, até a vaga aqui, violento. Vante inimigo ativo. PPSH, sim, exclamação PPSH.
Ah, mas daí aí tem que ter saldo, né? Aí tem que ter saldo pra autorizar. Brinks. Não, não vai roubar minha kill, não. Vai fora. Vai fora. O que, que eu fiz aqui, hein, rapaziada? O quê? Não, não, fui botar no número. Como assim? Ah, 500 mil? Aí é brabo, né? Aí tinha que comprar tudo, já mandou, faz um pico lá. Hein? Aí tu vai no pico, né? Aí tu não faz no pico, já era, pai. Porra, Diegão, aí tu tá ramelando, mano. Aí tu tá ramelando, irmão. Vamos prestar atenção no jogo aí, cara. Vamos prestar atenção no jogo aí, cara. Eu vejo tudo. Eu vejo tudo, Nandão. Ah, mas isso é normal, né? Nem todo mundo é o Cristiano Ronaldo, né? Hein? Nem todo mundo é o Neymar, o Messi, né? Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Bora, rapaziada. Deu no like, hein, rapaziada. Se não deixar o like, é corno. Que isso. Bora, rapaziada. Tamo junto, hein. Obrigado pelo apoio de todos vocês, tá? Tamo junto, meus lindos. Bora! Fala, Cezinha! Valeu, Cezinha! Já, já o Nandão vai botar o dedo na roda do Cezinha! Aquele que pega da minha chibatinha. Valeu, hein, Cezinha. Obrigado pelo apoiador, tá? Já já o Nandão vai... O Nandão vai meter o dedo na tua roda, tá? Então deixa eu terminar essa play aqui. Obrigado, hein, Cezinha. Obrigado por mais um mês aí de apoiador. Fenômeno, tá? Obrigado de coração, tá, Cezinha? Ativo. Uhum, então.
Piririm, piririm, piririm. O Cezinha mamou pra mim. Precisamos do veículo. Cadê o brabo agora? Cadê você, brabo? Cadê você? E aí, brabo? Boa, boa, boa. E aí, brabo? Aí você é louco. Na bala com o Nandão não dá. Na bala com o Nandão não dá. Não dá. O cara queria ir na bala com o Nandão, rapaziada. É louco, é louco. É louco, tio. Aí não dá, João. Aí é. Aí tu vai mamar mesmo, querido. Na bala. Eita, que sem querer. Aí na bala com o Nandão não dá, né, cara? Precisamos do veículo. Opa. E aí, Cass? Não grita. Cara, é louco da cabeça. Ui, achei que era um cara ali, mas era o espantalho. Ah, não vi que eu tava sem colete, viajei. Não. Não vi que eu tava sem colete. Viajei. Ah, o cara também tava. Não, ele passou por ele. Tamo junto, Cass. Tava sem bala na arma, sem colete. Viajei. Bora, rapaziada, dê um like. Será que a revinha do controle vai acabar hoje, rapaziada? Quanto falta, rapaziada? Quanto falta ainda? A gente tá na reta final, hein? Boa. Ah, mano, agora eu vou ter que resetar o game. Vou lá pegar aquela lupa lá, azar. Aqui. Se ninguém me matar aqui agora, tá bom. O gás está vindo, nova zona segura localizada. Como é que ninguém me atira no meio do nada aqui correndo do lado do outro? Olha. É louco. Ah, já me viu, né? Vem. Cara,
Ah, tá sacanagem que me acertou, né? Que lugar bosta aqui. Eu devo ali pegar um gancho. Eu vejo tudo. Meu Deus. Vante iniciando o voo. Meu Deus do céu. Eu me nego a jogar com uma arma daquela ali. Eu me nego. Vante sem combustível. Voltando pra reabastecer. Cadê o cara, mano? Tá, meu... Ah, eu tomei do outro agora, né? É só assim pra não dar morrer, né? Vamos ver aqui o Bob Lee da Deep Web. Menos uma vítima, Nandão, gostou? Oxe, tomou na Jabirá que nem vi. É, tu viu? O brabo, ó. Ó o Gucci, vamos ver o Gucci aqui. O Pica. Ah, pode ser, não sei, a gente encontra e não decide. Ele matou um cara, mano. Boa, isso. Não, agora fodeu. Ele vai ali, aproveita o Vant e mata o cara. Meu Deus do céu. O cara no solo, numa situação dessa aí, tu quebrou o colete, vai ali, engole o cara, mano. E agora, meu querido? Agora tu já, o cara já passou o pleito, nem sabe onde é que ele tá. Mostra PPSH, exclamação PPS. Olha só. Exclamação PPSH. Rapaziada, dê no like, hein? Quem não deixar o like, gosta de dar o bidol aí. Valeu, ô Cezinha. Diz o número de 0 a 10 aí pra me girar a tua roda. Preciso de recon na minha posição. Rapaziada, e no Warzone 2 não vai ter tanto Vant, né? Porque vai ter limite de Vant por loja. O radarzinho vai ter pilha, não vai ter toda hora o radarzinho. O cara vai ter que jogar meio que na cega de agora. Exclamação PPSH, boca de leite. Oito, tá? Só terminar aqui, tá, Cezinha? Amor, vem cá rapidão. Vem cá. De lado. Arruma aí que duas horas eu não sei. Não sei. Só te arruma aí. Esse cara aqui não vai ganhar, rapaziada. Esse cara aqui não vai ganhar. Com todo respeito, né? Boa. Ai, o Nandão, será que o Nandão sabe das coisas? Só um pouquinho, né? Ei. Não, eu peguei do chão, né? Olha aí, ó, morreu com o cara com a arma do chão. O Nandão, né?
Não entende de la joguito. Não entende de la joguito. Me leva pra sair, boca direita. Só deu uma mamada aqui, Wesley. Qual a configuração dela? Qual? Da PPS? Qual arma tu quer saber, Emerson? Salve, Luiz. E aí, boca... Ah, o MG, já te passo. Já te passo, Emerson. Aham, deixa eu terminar aqui, eu te mostro. Peguei, morreu. Esse aqui é mais fácil de ganhar do que o outro, esse aqui. Mas também não vai ganhar o coitado. Já te passo. Se terminar aqui, eu te passo. Não, não fiz o comando não, que é isso. O que esse Melende vai fazer ali na loja? Ah, um gancho, boa, boa. Reconhecimento da área chegando. Aí, ó, reconhecimento da área chegando, boa. Deixa eu ver quantas faltam do controle aqui. Faltam 10, a vitória tá perto. Tamo junto! Fernando, depois me chama no BBB para ver a parceria. Sou o Renato, falei os grupos de FIFA. O que, Renato? Do que? As ripas? Como assim? Deixa eu ver só um pouquinho, deixa eu ver aqui um bagulho aqui, só um pouquinho. Só um pouquinho. Já escutei o áudio, só deixa eu terminar a live aqui. O cara tá bem posicionado. Mas bem morto também. Ô, boca santa. Esse aqui foi, rapaziada. Esse aqui foi. Não, dá pra... Eita, não devia ter caído. Quanto falta ainda? Obrigado! Tamo junto, Brunão. Tamo junto. Aí vou ter que te dar uma mamada. Ou vem aqui em casa, a gente sai, tu que sabe. Cara, foi de base, é um... Tá, meu querido, agora tu viu que não tem nada no radarzinho. E agora? E agora? E agora tu ruxa pra cima do cara. Boa, gostei, já gostei. Gostei da tua atitude, pena que é boca aberta, mas a atitude foi boa. A intenção foi boa desse cara aqui, só não tem o time ali, né, que o cara ia repicar, mas foi bom. Me fala o valor da parcela CB1000 que eu vou mandar duas aí, R$1.000. 1K, tá aqui em cima a parcela, ó. 1K, ó, é 1K a parcela. Falta 12, já manda aí então, quero ver se tu é brabo agora, Wesley. Para você divulgar suas lições no meu... Ah, sim, não, vamos, Renatão. Fazer um bom embolado. É 1.020, alguma coisa assim. R$1.020, um bagulho assim. Mas milão já resolve. E agora? E agora? Bah, agora. Quer ver se o Wesley vai... Agora quer ver se o Wesley vai fazer a braba. Não, me faz uma boquinha. Meu Deus, cara. Meu Deus. Matou 14 esse cara aqui, hein. Cara que tem grande chance de ganhar. Esse cara aqui, rapaziada, tá bem posicionado, né? Joga direitinho. Grandes chances desse miliante. Grandes chances do miliante aqui ganhar. Ui, achei que ele não ia ver o PQ dele, ia morrer de queda ali. Ele devia ter ficado no raio ali, mas... Ué... Não. Ué... Hum...
Esse cara tá de hack, cara. Esse cara tá de hack, ó, hack. E vai morrer igual. Mas é ruim. É ruim. O cara tava de wall hack, mirou de baixo, mirou o outro. Olha lá o outro que veio. Olha o outro que foi lá e ganhou. Olha o outro que veio e matou ele. E ele veio e ele mirou, ó. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Meu Deus. Aquele cara tá de wall hack ali, cara. Mano. Só se ele tava de vante, eu não vi. Meu Deus do céu. Aquele cara... Não, sim, tá... Tô fumando. Eu não... Meu Deus. Fala, Nando. Cobre a quanto pra sair uma casa de dois pisos? Depende, cara. Se tua mãe estiver no quarto de tanguinho me esperando, eu não cobro nada. Assusto de graça a casa inteira, mas tu sabe, né? Depois eu vou assustar ela, mas vai ser com o tamanho da giromba que ela vai ver. Rapaziada. Não, mas... Bora. Mano, vai jogar solo hoje ou vai jogar solo, né? Não tem ninguém pra jogar. Rapaziada, clica no ícone da estrela embaixo. Clica no ícone da estrela embaixo. E vai abrir essa aba aqui, ó. Aí vê se não tem 75 estrelas. Vê se não tem 75 estrelas. Tá ligado? Só clica no ícone, vai abrir essa aba aqui. Tem 75, 20, 10, 15. Só clicar no grátis ali. Bora, bora, Emerson. 10 vezes, né, Cezinha? Quantas vezes você falou, Cezinha? 10 vezes, né? Bora lá, Cezinha. Boa sorte, meu querido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora, Cezinha. Boa sorte, meu lindo. Mamei, mamei. Quase que o Cezinha me levou quinzão. Mas ele não levou. Mas por um valeu, Cezinha. 8, ele disse? Eita, eu vou ter que... Vou rodar de novo, então, se ele falou 8, eu rodei 10. Eita, Cezinha, foi 8, ó, vai ter mais uma chance, Cezinha, mais uma chance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ó, Cezinha, 8 vezes, ó. Não foi dessa vez, Cezinha, o brabo. Não foi dessa vez, não, Cezinha, dias de lutas, dias de glória. Muito obrigado a todos aí, rapaziada. 8 aí, ó. Duas chances tu teve ainda, ó. Nandão, manda um beijo para o Jubileu. Um beijo para o Jubileu do Flávio. Um fio de cabelo, tu viu? Quase que tu quase, né? Dias de lutas, dias de glória. Não, 2:30 eu vou botar. 2:30. 2:20 por ali. Bora! Salve, Auri! E aí, meu querido? Como é que tu tá? Se fosse 8, eu ganharia, não. Eu vou jogar de noite, os caras não querem que eu jogue com eles. Nunca tem vaga, né? Nunca tem vaga, né? Quer é foda, não. Eu falo que vou... Eu falo porque as crianças vão entrar às 7 horas, eu vou entrar. Tá ligado? Mas daí o Kes não... Kes não me quer mais. Quando eu chego... E ó, squad, eu falei que é 7 horas, eu não... 7 horas eu vou entrar. Só que eu não vou jogar squad, no máximo se o Zinho estiver... Tá, vou guardar. Aí chego lá, os caras já estão em squad, aí... Não ganhava, é aleatório. Boa tarde, Auri. E aí, Inácio? Aí... Não. Vamos voltar aqui. Não, ping alto não, né? Aí o Kes fica ramelando, né? Aí não dá. Não, hoje eu não sei se eu vou fazer live, Kes. Hoje não precisa guardar, não. Hoje de noite eu acho que não tem live, não. O Kes fica ramelando, né? Hoje de noite não vai ter live, não. Feriado, né? Vou ficar de boas. Já tô com 110 horas já. O Kes fica ramelando, né? O cara fala, não quer. E aí, Rafa, como é que tá? Tu viu, Billy? Não, o Kes é foda, o Kes não quer. Não, é que eu tô ligado com o Kes fala. O Kes fala que o Kes diz que... O Kes quando entra...
O que é quando entra, daí os caras já estão ali, daí é foda, né? Tô ligado já. Que daí o Cass não fala, ó. Ó, rapaziada, eu vou até jogo, mas 7 horas eu já tenho marcado. E daí ele não quer passar. Ele não quer ficar naquela ali, tá ligado? E pá, aquela coisa toda, né? Eu sei como é que é, eu sei. Bora, bora. Bora, mano. E o feriado hoje aí no sul, sim, Flávio. Live até que hora? Minha até 2 horas, 2h30. 2h30. Hoje a livezinha curta e depois de noite eu jogo mais um pouquinho. Já é, tô com muita hora já, rapaziada. Já tô com 200. Já tô com 110 horas. Eu tenho que cumprir 120 horas até o final do mês e hoje é recém dia 20, imagina. Então eu tenho hora pra caralho, né? Então dá uma descansada, aquela coisa, né? É, dia do gaúcho. Falar em PayPal não caiu o pagamento, né, Kess, ainda, né? Tu viu que agora vai direto pra conta lá? Não caiu nada. E aí? Dia 20, e aí? E aí? Não caiu nada aqui. Cadê a mascada? Não, a mulher, já paguei a mulher pra fazer. Ela falou que ia demorar tantos dias. E daí não manda, e daí eu já tô ficando agoniado. Sacou? Ela já paguei ela, ela falou que tá quase pronta, aí mandou os esboços, e daí eu como é que é o nome? Eu autorizo, né? Dei o ok e daí tô esperando. Senão já tinha que fazer com outro, né? Aí. Sacou? Tá no Serasa, ah, isso é sempre, né, Gi? Sempre devendo, né? Sempre devendo. Não, você tem dado em casa ainda? Não, em casa eu não tenho dado, não. Só na rua. Na rua eu tenho dado. Rapaziada, bora. Rapaziada, quem quiser fazer parte e ajudar o Nandão, ó. Aí, ó. Pá, do Play aí, ó. Do Play não, do controle. O próximo vai ser ou um Xbox ou um Play 5 de novo. Ou o PC, eu descartei a possibilidade, eu acho. Já nem sei se mais vai ter o PC. Porque daí tem o bagulho montado, aí vai montado. E daí tem que estar tirando placa de vídeo pra o PC ir. E daí vai que o ganhador, né, que ganha o PC. Daí não pode escolher o Pix. Se for o PC, vai ser só o PC, não vai ter Pix. E daí digamos que o cara ganhe, né? E daí o cara não tem mouse, o cara não tem teclado, o cara não tem monitor, daí já não consegue jogar. E no Play não, já bota na TV, já dá ali, sei lá, já não sei mais. Já não sei mais o que vai rolar. Queria PC, é. E a mamada. A mamada queria também, Fernando. O que que tu acha? Eu quero PC. Não quer dar uma sugada aqui, Rock? O que que tu acha? Dá uma sugada aqui.
Ah, eu escutei um da caixa. É que eu tô viajando. É absurdo, hein? Se o cara tem dinheiro pro teclado e mouse, imagina pra TV. Não, mas a TV tem em casa, né? A TV todo mundo tem, né, mano? É mais fácil. E o monitor? E o teclado, e o mouse, e o fone? Toda essa história, no PC não tem chupadinha. O Play não, o Play já vai com o controle, liga em qualquer TV e joga. Porque ele quer jogar, né? Já parou pra analisar isso? E agora? E agora? O que que tu tem pra falar sobre isso? O que que tu tem pra falar sobre isso? Meu Deus, cara, não vou achar. Aê, agora sim. Aí, ó. Errei. Vem, meu querido, vem. E aí? Tem outro aqui do lado. Tem outro do meu lado. Tem outro do meu lado. Deixa eu ver. Não, eu escutei outro cara. Eu não escutei esse aí. Meu Deus, esse... Meu Deus, não deve ter outro cara. Você tá no gulag agora. Não morra e vai remobilizar. Puta que pariu, cara. Meu Deus, o controle que é. Já era. Prove que ainda pode lutar, soldado. Fernando, como transmitir uma live de uma série que tem que ter placa captura? Placa captura. Eu acho, né? Ai, não é o mesmo cara, mas eles estão com a roupa parecida. Ai, meu Deus. Ai, eles estão com a roupa parecida, os dois. Aí eu cheguei, aí o cara tinha pulado. Vou mais uma aqui. Tá bom, pelo menos não era gringo. Aqui no Rio Grande do Sul é feriado hoje, rapaziada. Bora. Bora, rapaziada!
Rapaziada, quem quiser ajudar o Nandão aí, tá? Seus boca de leite. Tá rolando a ação do PS5 aqui, ó. Só falta mais 77 números. Aqui, ó. Dedo like, ó. Só falta mais 77 números. É 25... É 5 pila, tá? 5 reais. 5 reais, tá, rapaziada? Só falta mais 77. Se por um acaso vender até amanhã, aí tá indo da Loteria Federal também, tá? Vou botar o link, quem quiser dar uma moral pro Nandão. É um controle de Play, tá? Ou um controle de Xbox. Pode escolher um dos dois. Ou os dois originais, os dois novos, né? Nunca usados. E ou 350 Pix, tá? Sete grátis para todo o Brasil. Tá, rapaziada, quem puder dar moral pro Nandão aí. Feriado é meu ovo, aqui nós trabalha, né? Esqueceu de ligar o tempero. Não, mas ele foi bom, ele foi. A Play foi boa mesmo. Só vamos, né, rapaziada? Vou no banheiro dar uma mijada aí e nós já volta. Já venho. O que, Antônio? O quê? Do que aqui? É feriado aqui, Antônio. Rapaziada, dê no like, hein? É feriado, sacou? Rio Grande do Sul aqui é feriado hoje. Mas eu, pra mim, não tem feriado. Eu trabalho todos os dias, né? Eu trabalho sábado, domingo, feriado. Então, pra mim não muda muita coisa. Eu não entendo uma coisa, tá ligado? Eu fui no centro ali, tudo as lojas fechadas, sacou? As lojas tudo fechadas, nada aberto. Eu fiquei pensando, nossa, cara, então... Da próxima... Qual é agora, Rock? Do Play aí. Do Play? Ó o 7, opa! Ó o 7, coitado do 7, esse aqui já é meu couro. Só com adaptador? Ah, então, eu já não sei. Sete God é meu corinho, coitado. Carta rico, eu ia falar agora, Fábio. Tudo a loja fechada, um ou outro comércio aberto, o resto tudo fechado. Eu fiquei pensando na mesma coisa. Cara, eu pensei a mesma coisa. Eu falei, cara, qual é que é? Eu comentei isso aí com a Jane, tá, acredita? Eu comentei com a Jane. Eu falei, cara, esses caras estão tudo milionários, cara. Não dá pra entender, dá um feriado e eu não... Ah, fecho. Não, só pode, cara. Ô, eu falei a mesma coisa pra Jane. Feriado dos dias... Que isso? Eu falei, cara, a mesma coisa. Eu falei, Jane, eu falei, cara, o que que... Será que os caras estão tudo ricos já? Que, sabe, feriado ali, pá, fecha tudo e azar. Mano, não dá... Aí tu vai ver eu aí, ó. Boa, ganhaste uma partida na live... Na... Boa. Sabe, umas coisas que eu não consigo entender, cara. Então,
E o Nandão vai trabalhar dia e noite, sábado, domingo, feriado, sábado, domingo, feriado. Acabe com todos os alvos na AO. Inimigo entrando na AO. Ai, cara, eu não vou perder meu tempo aqui com esse cara, não. Só lamento. Fica aí, meu querido. Fica aí em cima. Tá tudo certo. Fica aí. Vou pegar essa daqui e já era. Você não enjoa do mesmo jogo todo dia? Não. De acomodar esse kit.
Sério que não vai ter uma caixa daquela? Sério mesmo? Ah, pingou, né? Ah, alguém pegou bem na hora. Acabou a busca, saindo do espaço aéreo. Já era, né, boa. Só pra pegar minha caixa, né? Me diz que tem uma arma boa aí. Ah, mano. Tomar no cu, cara. Pô, não. Isso é trabalho, mesma coisa de pessoas não enjoar de trabalhar todo dia. Mais ou menos, que boa. Ou não, ué, como assim, Jonathan? Pior que não, pô, ué. Por que eu vou te mentir? Como assim? E aí, Léo? Que ano que é meu Civic 12? Matará ele. Ai, mano. O bagulho não vira mais. Se me enjoasse de jogar, eu parava de jogar. Ué? E por uma casa eu não aguentasse mais jogar, eu não aguento jogar mais COD, eu ia jogar CS, LOL, Tibia. Deixa eu ver, jogar qualquer coisa, mas não ia jogar série do God, não. Eu jogo o que eu gosto também, né? Não, não, não. Tempo é tempo, mas... Eu tempo com, né? Uhum. É, qualquer coisa, tá ligado? Bem nessa aí, OnlyFans. Ah, mano, mas daí tu é louco, cara. Tu vai no meio do aberto. Tem 12 lugares pra te ir, tá ligado? Pra te pegar um cover ali. Não, o cara fala assim, ah, cara, eu vou parar no meio do aberto aqui, não dá pra fazer. Não, cara. Mano, tu tá... Ah, não vi esse cara, mano. Tá ligado? Aí tu para de jogar, né, mano? Aí tu presta atenção, né? A luta começou. Provoque o inimigo enquanto espera. Duas pedras na cachola devem ser. Fui olhar pro coisa e não vi o cara subir ali. É o Brian, é mais ou menos, né, cara? Mais ou menos. Eles estão prontos para lutar. Fica de olho, soldado. É a sua vez. E aí, Igor? Como é que tu tá, meu parceiro? Dedo no like, hein? Cadê? É foda. Salve, Igor! Se você vencer essa luta, volta pra linha de frente. Mas se perder, já era. Boa tarde. Boa tarde, Elton. Como é que tu tá? Tudo na paz do amor? Oi, Poli. Não, quarta. Tudo uma arma, pelo menos. Boa, já dá pra matar.
Ai, mano. Ah, eu tomei pra outro cara. Meu Deus. Aí olha, só tem outro cara ali. Meu Deus. Rapaziada, Nandão vai de base, hein? Nandão vai de base, rapaziada. Muito obrigado a todos, rapaziada, pela live. De noite a gente volta. Oi, Poli. Não, é quarta, Gabriel. Quarta-feira. Rapaziada, quem quiser participar, tá ligado? Da rifinha do controle, clica aqui, ó. Nandão vai de base. Só clicar nesse link que eu vou mandar agora. Não deu. De noite a gente volta. De noite a gente volta às 7 horas. Rapaziada, bem no coraçãozinho de vocês. Vamos ver se o Cleo tá on. Vou mandar vocês lá no Cleo, vamos ver se ele tá on. Fiquem com Deus, tá? Oi, Poli, vocês chegaram, mas eu já vou indo, já está no meu horário. 2 horas de live já é o suficiente, né, para a gente... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se consigo gankar o Cleo, se o Cleo tá on. Deixa eu ver. Não, o Cleo não está on. Não, o Cleo... Ah, está sim. Rapaziada, vou mandar vocês lá no Cleo, tá? Fiquem com Deus, a gente volta hoje às 19. Beijo, rapaziada, no coraçãozinho, até de noite. Fui! Rapaziada, eu nem fico mais no PC. Acabou aqui, eu já, ó, deito. Falou, rapaziada. Beijo no popô, hein? Bora!